A gente está aqui reunido, porque nós estamos acabando de fazer o repertório do 4x1. E agora tem um novo componente que você já conhece. Olha que coisa linda, gente. Parece um anjo, não parece? É um anjo mesmo. O Clévio, que está aqui conosco, vai fazer parte aqui da banda, não é? Duda, conta pra gente, como é que foi isso? Olha, a gente está muito feliz. A gente está entrando num ciclo novo. O 4x1 já tem 8 anos, já vai para o 9º ano de vida. E é realmente uma fase nova. O Clévio está entrando, Clévio Soares, que vocês já conhecem, vai assumir os vocais da banda. A gente já teve o Pastor Hermes, a gente já teve o Pastor Marcos Salles, mas agora é um tempo novo, 4x1. Pode faltar qualquer um, só não pode faltar o 1, que é Jesus, que é o Espírito Santo, que é a bênção de Deus, mas o 4x1 está de pé, preparando um CD lindo para vocês, a cara da gente, adoração, pop rock, aquela coisa de sempre, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, fica ligado, aguarde que a gente está vindo aí com não, tudo. Agora conta a história do milagre. Como é que é a música do Kleber? Não, a música do Kleber é tudo, tá, gente? Ele fez por causa do milagre da vida dele. Olha, é um testemunho a música, é linda. Olha, eu chorei aqui. Eu quero muito que vocês prestem atenção na letra dessa música. Conta é verdade, espera essa música. Milagre, Kleber Lucas deu ela sob encomenda, sob medida pra gente. Porque o Kleber tem um testemunho de vida, né, Kleber? Foi curado, passou 23 dias em coma. Cura de Deus, poder de Deus, e essa música fala sobre essa cura, sobre esse milagre, né, Kleber? Então, ó, fala um pouquinho sobre isso. Pois é, foi sério demais, a gente tava lá no estúdio, né, e o Kleber entrou cantando a música. Conta que tava acabando a pilha, achou o Max acabar a pilha. É, como é que foi o chamado? Ele tava esperando o motorista pegar ele na Avenida das Américas, e Deus falou com ele, abre o laptop, grava essa música. Ele abriu o laptop, quando ele abriu, a bateria estava 5% de carga. Ele falou, Bruno, eu nem pude errar a música, tive que fazer ela direto. Ele começou a gravar a música, quando ele acabou, a bateria acabou, e ele foi pro estúdio e... Gente, liga esse computador aqui que eu tenho uma música pra ele. Só o refrão pra vocês. Eu vou contar pra todo mundo o que Deus fez por mim, eu vou contar as maravilhas de Deus. Olha, gente. Coisa linda. Eu vou contar pra todo mundo o que Deus fez por mim. Eu vou contar as maravilhas de Deus. Deus restaurou a minha vida, me deu uma voz para a minha geração. Um milagre. Aguarde! Beijo. E deve ser de novo.